Olá pessoal, sou a professora Cristiane, professora de literatura aqui do Caraca de Saber. Pois bem, né? durante é, três anos a Fuvest trabalhou com a cidade e Serras, do cidade de Queiroz. A partir do, de 2017 é, trocou o livro, né, que agora é a Relíquia. Mas você percebe que o a Queiroz é uma tendência nos vestibulares, por vários motivos, né? Porque assim sempre há esse diálogo entre a literatura brasileira e a portuguesa. O Essa é um dos grandes escritores né, da literatura portuguesa, desse realismo tão importante, que é um realismo crítico. E o Essa é um grande é, questionador dos valores provincianos, e imperiais também da Lisboa, né, que é aquela Lisboa artificial. E tem uma coisa bem interessante: que existe assim uma rixa, né, é, é não, entre, é, não houve entre eles, quem sabe, mas entre os críticos, porque muitos se perguntam quem é o grande realista da, da língua portuguesa, se é o essa de Queiroz ou Machado de Assis. Inclusive há muitos, há muitos escritores não há muitos estudantes de letras de outros países como França, Inglaterra, Itália que estudam português para lerem para ter instrumentos para ler Machado e essa e descobrir quem é o melhor né, autor moderno. O Machado ele, ele ele conhecia, né, Machado de Assis, ele conhecia o Eça de Queirós, a, a literatura do Essa e achava essa um pouco ingênuo, né? Mas de qualquer maneira, é, o Essa tem essa essa importância na literatura portuguesa, né, à tua que sempre cai em vestibular. E, e claro, assim, é, ele tem ele teve três fases, né? Uma fase mais é, a primeira fase, que é mais experimental ainda, muito influenciada pela literatura francesa, lembrando que o realismo, né, é, estilo em que o Essa se integra, ele começa na França, em 1857, com a publicação de Madame Bovary, o primeiro livro que trata do adultério com, né, com força. Então, nessa primeira fase, o Essa está um pouco ainda inspirado nessa literatura mais francesa. A segunda fase, né, que é o crime do padre Amaro, primo Basílio e a Relíquia, também de 1887, é já uma literatura altamente questionadora, porque o essa de Carol Sai, né, de Portugal, ele, ele vai morar em vários países como diplomado, coisa e tal. Então aqui ele vai questionar porque Lisboa do século XIX tem, tem vários problemas, segundo essa, né? Tem o problema da alta influência francesa, que ele já, né, que ele, que ele trata também no livro Estado de das Serras, tem uma alta influência né, nessa cultura chique francesa, que os, porque o, o, os portugueses não se consideram é, europeus. Né? Inclusive, eles dizem, ah, eu, eu, eu vou para a Europa quando vão para a França. Então, existe uma subserviência à, à cultura francesa no século XIX. Então, é, isso é, torna altamente artificial né, o, o português. Também uma coisa muito forte, né, que, que persiste até hoje, que é um catolicismo exacerbado, muito é ligado a uma certa hipocrisia também, né? Você é um católico de gabinete, você é aquele que que aparenta ser um católico altamente religioso, vai à igreja, mas tudo é uma certa é um certo teatro. E isso é muito forte na península, né, tanto em Portugal quanto na Espanha, e o essa vai criticar também. E claro, entre essa futilidade é, francesada e essa e essa esse catolicismo né, de Butiquim, que eu também, que poderia falar também, ele tá criticando essas máscaras, porque a gente sabe que o século 19 é o século das máscaras. E, e a, gente, a gente pode até concluir que essa essa obra, a relíquia, é muito interessante. Eu acho até mais do que está de excesso, porque aqui ele vai colocar nu né, essas questões tão problemáticas assim. Então, se você quer conhecer um pouco o que é cultura portuguesa do século XIX, você lê esse livro que você vai, vai entender muito sobre isso e assim é um livro muito bom de ler não é um livro longo de extensão também é um livro engraçado é um essa de queirois engraçado humorístico né? você percebe que ele faz uma caricatura de alguns personagens né então acaba sendo leve então eu creio que vai ser um livro bem mais interessante no vestibular do que Estaduais Serras a Cidade só para fechar, é a terceira fase, porque essa segunda fase, onde, onde é, se integra a relíquia, é uma fase altamente pessimista e crítica do essa de Queiroz. Já o, a, a Cidade Aissas, que é a última fase, que é uma obra tem uma certa utopia que ó, a volta ao campo salva o um homem, coisa e tal. Mas vamos então, pessoal, sobre esse livro. Né? O título já é curioso, né? A Relíquia. Então você aqui é, percebe que existe já uma ligação com esse mundo dos santos, né, do mundo religioso, porque relíquia é justamente algo muito raro e que na religião, né, no catolicismo, é quase uma lembrança é, sagrada de um santo, coisa e tal. Pois bem, esse livro, pessoal, é um livro de memórias, né, engraçado que o realismo gosta de memórias, né. Pois bem, o narrador é o Teodorico Raposo, ele, ele vai... Né, ele vai se apresentar ao leitor, ele vai explicar essa, essa, esse desejo de escrever essas memórias, né? Como se ele acreditasse que a sua biografia valesse, né? A eternidade de uma, de uma publicação. Mas na verdade, pessoal, começa esse papo furado que seria interessante ele publicar suas memórias, mas na verdade ele tá querendo. É um ajuste de contas, assim, porque o Topsius, que a gente vai saber daqui a pouco quem é, ele vai escrever um livro sobre uma viagem à Terra Santa, Palestina, e vai colocar o Teodorico Raposo também na, é, na história, mas vai fazer uma versão do, do Teodorico que ele não vai gostar. Então, o Teodorico ele vai querer refazer essa história e colocar a sua versão. De qualquer maneira, é uma versão altamente. Problemática, porque ele vai mostrar justamente o que, que é a vida nu e crua de um português do século XIX. Pois bem, né? É, o Teodorico é um típico é, personagem realista. Ele não vai ser plano como o romântico, que é bonzinho ou mau. O Teodorico ele, ele é redondo, né, como se fala na literatura. É, Por que ele é redondo? Porque ele tem múltiplas facetas, ele tem múltiplas camadas, ele não é óbvio. Mas ele é um homem que vai ter do, é, dois lados, né? Um lado altamente devasso, que é o lado contemporâneo né, do português do século XIX, e o lado beato, que é um lado altamente interesseiro. De qualquer maneira, ele é uma personagem. É, Altamente realista, né? Pois bem, o Teodorico, ele, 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 vai, ele vai ser neto né, de, um, de um padre, de um teólogo. É, perde a mãe muito cedo, criado pelo pai. Mas logo também o pai morre e ele vai ser criado por essa figura aqui que é interessantíssima: Dona Patrocínio das Neves, a famosa Titi. O próprio nome, pessoal, não vem à toa, não. Olha só: Patrocínio. A tia Titi, né, a, vamos, vamos chamar ela de, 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 de Titi, mas é a dona patrocínio. Ela patrocina literalmente, ela, ela, é uma, ela é uma mulher muito rica, uma velha muito rica. Como o narrador fala, esverdeadinha, ela é meio verde, ela é muito estranha. E ela representa uma das coisas que mais o essa de Queiroz critica, que é esse beatismo. É a famosa Beata. Ela, ela tem uma grande herança, ela tem muito dinheiro doa muito para a igreja, sempre janta com padres, uma mulher muito severa, que acredita que o sexo é pecado, e ela vai justamente criar o Teodorico. Então, só que assim, ele com, com sete anos vai morar com a tia, e percebe muito cedo uma, quem é a tia Titi. Ela é uma mulher que tem lá um oratório maravilhoso, ele se deslumbra, né? isso ele já começa falando nas suas memórias, ele se deslumbra com esse oratório, e ele percebe que ele vai ter que começar a obedecer às regras religiosas da Tia Titi. Ou seja, ela é uma mulher castradora mesmo. Né? Com nove anos, o, o Teodorico vai para um, é, um internato. <laughs> e lá ele vai conhecer essa figura que é importante na obra, que é o Crispim. O Crispim vai ser muito amigo do, do Teodorico, só que o, o Crispim também ele tem inclinações homossexuais. Tanto que ele vai chamar o, o Teodorico de meu adorado, né? Então vai ter já essa, um pouco, essa coisa um pouco humorística, né? Na obra. Pois bem, aqui no internato, o Teodorico já vai mostrar um pouco a sua faceta. Porque bem no começo, ele já vai é, é, provocar uma briga na escola e ele já vai ser considerado um líder, alguém perigoso, alguém temido. Então já com nove anos de idade. O, o Teodorico não vai se adequar ao conceito de correto da sua tia Titi, mas ele vai ter que né, se ajustando, porque só consegue uma mesada se, se ajusta às imposições da, da dona Patrocínio. Pois bem, ele cresce, né, fica adulto, e assim, aí a, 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 o seu caráter também já, já vai sendo modelado. Ele vai ter sempre duas facetas: igreja e farra. Igreja e farra e moram em Lisboa. Pois bem, ao um momento que ele vai para Coimbra estudar direito. Gente, é engraçado, todo livro de todo livro realista do século XIX trata Coimbra e o bacharelado, né, da de direito é sempre um lugar de farra. Pouco se estuda e muito se faz. Pois bem, é, a mesma coisa vai acontecer com o Teodorico. Ele vai para Coimbra vai é, é, passar por muitas coisas, muitas experiências sexuais e farras e bebidas e ali definitivamente ele moda o seu caráter. É claro que o, o historialista realista está sempre colocando essa questão do direito do bacharel de direito que é muito casca porque justamente isso né O advogado né, o bacharel é aquele que fala por alguém e essa fala acaba sendo criticada como algo Destituído de conteúdo, é, é a pura retórica. E o Teodorico vai ser mais um que pouco vai estudar, ele vai treinar ser um, um, apenas um blefador da lei. E, então, aqui já acontece essa, é, é, diríamos, essa iniciação né, do Teodorico. Posto assim, volta nas férias para agradar a tia, porque ele vira um servo da tia, um servo, porque ele quer herdar a herança, porque o único herdeiro seria ele ou a igreja. Numa dessas férias ele vai conhecer o seu grande amor, né? Adélia. Só que, claro, que a sua tia nem poderia saber desse caso. Porque, claro, na, na Beatriz da tia Titi, ele não poderia ter contato com outras mulheres. Ele tinha que ser um homem realmente de Deus. Pois bem, e ele vai ter um caso com ela, vai ter esse caso caliente, de devasso com a Adélia. Mas, quando ele volta definitivamente para Lisboa, ele percebe que ele tem um grande rival. Ele faz tudo o que a tia quer, ele vai à igreja, ele reza, ele tem o um suposto comportamento moral, mas ele sabe que ele tem um rival muito perigoso, que é Jesus Cristo. Então ele sabe que entre ele e Jesus Cristo, a tia vai escolher Jesus Cristo. ele tem que é, radicalizar o seu comportamento, então ele vira muito beato. Começa aí sempre à igreja, todos os dias, todas as horas, reza. O foco dele é realmente herdar né, a herança, ser patrocinado. E isso, vai, isso começa a dar frutos, porque quanto mais ele vai à igreja, maior a sua mesada. Aqui você percebe muito bem a crítica dessa de Queiroz, a questão teatral da religião, tá? E, e a hipocrisia também dos religiosos. Enquanto que a, a dona Patrocínio representa essa beatice... Que pouco tem de, de, de humilde, né? de generosa, que é castradora e, e inflexível, e do outro lado o Teodorico, que é aquele falso religioso. Pois bem, ele se, ele se dedica tanto a Deus que vai deixar um pouco a Adélia de lado. E aí, meu querido Adélia, que é uma moça toda bonita, cheia de liberdade, vai realmente dar aquela, aquele pezinho né? no Teodorico. Pois bem. Nesse momento, que já é no meio da história, ele vai ficar muito né, desiludido e a tia vai propor a ele uma viagem uma viagem à, à Terra Santa. Ou seja, ele vai lá para a Palestina para poder né, é, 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 encontrar né, justamente esse, esse sentimento divino. E antes de ele ir para a Palestina, ele promete a tia trazer uma relíquia. Então aí vem a questão do, do título da obra. Pois bem, a promessa é uma relíquia. Antes de chegar a Alexandria, é, perdão, a Palestina, ele vai a Alexandria, acompanhado de Topsius, aquele cara que eu falei no começo da obra. Ele vai a Alexandria, que é no Egito ali, e ele vai se divertir muito, vai vai farra, é festa, é vinho. E lá ele vai conhecer Mary, que é uma inglesa, uma inglesa, que ela trabalha numa lojinha de chapéu, uma lojinha de, de flores de, de cera e coisa e tal. Então, ali ele vai se apaixonar pela Mary, vai ter um caso ardente, ou seja, nada de religioso, e a tia mal pode saber. E antes de ele chegar à Palestina, quando ele está indo viajar, a Mary deixa um presente para ele. Ela deixa uma camisola com um bilhetinho e embrulha e dá para ele, como lembrança dessa paixão tórrida. Pois bem, o Teodorico... Vai para a Palestina, acha um saco, bando de gente chata, feia, sem graça, não tem bebida, não tem festa. É um, ele acha a coisa mais chata do planeta, a Terra Santa. Mas ele tem que ir lá cumprir o seu papel para poder é, conseguir a herança da, é, da tia. Né? Pois bem, tem um momento bem interessante da obra, é que ele está numa. ele tá passeando né? lá na em Palestina ele encontra uma árvore lá, que segundo um seria a árvore que. Da, da, da qual retiraram os galhos que fizeram a coroa de espinho. Ele pensou, beleza, eu vou isso aqui vai ser. Eu, eu vou pegar um galho desse, mandar fazer um, uma coroa de espinho e mandar para minha tia como relíquia. Pois bem, ele vai pegar isso aqui, ele né, manda fazer, fica lá a coroa bem bonitinha e ele embrulha. Mas ele embrulha com o mesmo, com o mesmo embrulho, com o mesmo papel do presente da, da Mary. Então ficam os dois embrulhos muito parecidos ou seja semelhantes, inclusive. Pois bem, antes de ir embora, o, o, o Teodorico, que não é burro nem nada, ele sabe assim, antes de eu viajar, voltar para Lisboa, eu vou jogar fora o presente da, da Mary para não ter risco daquela velha abrir e, e encontrar isso aqui. Pois bem, aí que vem a ironia trágica, né, da obra. Ele vai jogar fora um Pacote, mas qual pacote que ele vai jogar? Será que ele vai se confundir? Essa é a questão. Volta para casa, então, aí é o momento dele ele colher os louros, né, dessa, desse esforço todo de ser tão beato e coisa e tal, e ele vai, é, faz o um jantar lá pra tia e. O momento de entregar justamente a relíquia. E é aí que a casa cai. Porque ao invés de ser a coroa de espinhos, é outra coroa de espinhos. Ele jogou fora o presente errado e vai dar para ti uma camisola. Imagina, uma camisola super caliente da, da Mary. Aí ele é deserdado, ele é expulso de casa, a tia não quer saber. Ele não tem nem o que falar. Ele imagina, a oh, tia eu trouxe pra ti isso aqui. Isso aí é uma camisola do vermelha de renda com... Não dá, né? Não dá. Então expulsa o cara. E aí, gente, o Teodorico vai para pobreza, começa a vender umas relíquias falsas, né, para ver se ganha um dinheiro e para se livrar da pobreza, ele vai se enrolar com a irmã do Crispim. Ele vai dizer assim: ó, a partir de agora eu vou ser sincero, porque eu tô, eu, eu, ele vai ter uma reflexão, um momento de, de iluminação. Eu tô aqui porque eu menti para minha tia, fui falso, agora eu vou ser honesto. Crispim, não ama a tua irmã, mas a ela gostosona. Mais ou menos assim ele falou pro Crispim. Casa com a irmã do Crispim, começa a ter uma, um sucesso um pouco é, financeiro e descobre que a sua tia morre. E a tia morre e deixou tudo pro padre negrão. E ele fica muito pé da vida. Imagina tanto dinheiro para a igreja. Aí, pessoal, ele pensa assim. Aí que. Porque durante uma fase do, do final do livro. O Teodorico, ele tá, ele tá bom, ele não mente mais, ele, ele só faz tudo correto. Mas quando o momento dele, que ele descobre que a herança foi toda para a igreja, ele pensa: putz, eu fui muito burro. Por que, que eu inveja de eu não falar nada e assumir a culpa? Por que, que eu não falei é, que essa camisola era da Maria, da Maria Madalena? Que ela me deixou como uma iluminação. Aí a, a minha tia teria aceito a, a, a desculpa. E pronto. Pois aí, pessoal, que claro, não é à toa que no final da obra o Teodorico tem esse pensamento. Voltou à hipocrisia. Ou seja, esse momento de iluminação, de reflexão, foi só instantâneo. No final, o Teodorico queria de novo enrolar a tia para ver se ganha herança. Pois bem, pessoal, eu acho que. não acho, né? A FUVEST, né? acha. Que este livro representa muito bem o realismo português, a crítica dessa de Queiroz, que é tão forte, ao, a essa imagem né, vazia do português. E por isso sim, entendeu a sociedade do século XIX a relíquia, na verdade, é uma relíquia literária. Pois bem, pessoal, essa foi a aula de hoje, até a próxima!